Salve galera do canal, começando mais um videozinho chave. Mano, quem não for inscrito no canal, já se inscreva, deixa aquele like logo no começo do vídeo e tamo junto. Família, que nem vocês viram aí no título, eu tô arrancando o som do carro. Eu já coloquei aqui na mesinha aqui, ó, mas que nem vocês podem ver, eu já arranquei a minha paredinha aqui de 69, 669 e 2 tweets. Já arranquei do filé. Aí o que acontece? Os graves eu não vou arrancar não. Os graves eu vou deixar eles aqui. Beleza, deixa eu ligar a lanterna aqui. Dois cara preta. Eu tô querendo arrancar. Eu tô querendo trocar essa borracha aqui, ó. Porque vocês estão vendo? Tá muito zoada já, ó. Não sei porque que ela faz isso. Não sei se é resseca, não sei. Mas enfim, quero trocar ela. A de cá também tá precisando. Só que a de lá tá mais gasta. Certo? Aí os graves eu vou deixar, vou arrancar só mesmo somente as 69 mesmo. Vou arrancar a paredinha, porque eu não sei se vocês lembram do adesivo chave, que eu vou pedir mais. Beleza? Não sei se vocês estão lembrados, mas no vídeo que eu levei o carro no Lava Jato, eu falei que tinha um projetinho vindo, lembra? Que eu tava sem forro de porta, que não sei o que, tava somente o plástico do forro, sabe? Tava até sem o forro de porta original. Eu peguei, comprei um, ele é usado, eu comprei, mas aí eu dei uma reformada filé nele. E agora eu vou estar mostrando pra vocês. Antes disso, eu quero estar mandando um salve pro mano Diego Cleverton. Mano, tamo junto, salve garantido. Um salve também pro Everton Souza Martins, mano, tamo junto. Um salve pra Mili Vasconcelos, por enquanto são só esses. Se você quer um salve aqui no canal, deixa um comentário aí, pedido salve. Então, Mili, se liga. Comprei esses forros de porta, beleza. Aí eu mandei um parceiro pegar e passar essa capa aqui. Ele trocou a capa de fora a fora. Ele era um bege, bem claro. Ele trocou. São 869 em cada forro de porta e 5 tweets. Aí aqui, ó, eu pedi pra ele fazer um detalhe chave, mano, chave. Aqui colocar o nome aqui do canal, então a logo, né? Vai ficar top. Aí do outro lado lá também. Se liga. Esse aqui é o projetinho, galera. Aí eu tô arrancando a minha 9 dali da paredinha pra me lançar aqui. Aí no caso eu já tenho as outras já. Beleza. E o forro ficou bom, ficou fechando certinho. Teve que fazer umas pequenas adaptações aqui, mas o bom dele é que ele ficou fino. O bom dele é que ele ficou fino, sabe? Ele não ficou ocupando muito espaço aqui, sabe? Ele ficou bem niveladinho. Ele era do G2. Aí eu pedi pro meu brother dar um talento aqui, ficou filé. O mano Thiago. Valeu, Thiago, pelo trampo. Ficou dilatado, mano. Aí eu vou estar arrancando aqui, ó, essas menores. As outras tá lá dentro, do outro quarto ali. Aí como vocês podem ver, aqui ó, tá faltando as capinhas. Dessa e dessa. Só 3, isso. 3 tem e 3 não tem. Aí eu tô querendo comprar as capinhas dessas outras 3 pra ficar top. Pra ficar igual, né? Aí as outras ali tem as capinhas todas, então vai dar certo. E é isso aí, família. Mas diz aí o que vocês acharam do forro, se ficou bom. Se o detalhe aqui do Extra Motovlog ficou bom também. Aí eu vou colocar tipo um LED. Mandar um LEDzão pedreiro aqui, ó. Vou colocar o celular só pra vocês terem uma noção aqui mais ou menos. E é isso aí, família. Agora vai segurando, eu arrancando as minhas mãos. Família, então vamos lá. Vou estar começando agora. Tá desparafusando as minhas novas aqui. Nos tweets também. Eu vou pegar o alicate também, já vou torar os fios.
think it's credit, but it's debit. Hit that shorty once and I'll forget it. Big boss, you better recognize. Might go Rick Ross with the curly fries. Sipping Hennessy, a dirty Sprite. Doing 180 down the turnpike. She on her cell phone, I'm filling up her thighs. What you like, look, I just like what you like. Came up out the dark with this chain, give me the light. Shorty giving head where she learned to read and write. Kissing on her neck, I'm just tryna get her right. Baby, I'm a gentleman. Keep it 100, I ain't settling. You think I owe you like a settlement? I ain't the one to find a better man. What you like, look. Sipping Hennessy, a dirty Sprite. Doing 180 down the turnpike. She on her cell phone, I'm filling up her thighs. What you like, look. Stank roller, pink stroller. Baby mother need the rover, she like, what's the hold up? She must think I whipped the baking soda, Coca-Cola. Chop the back of the G-Wagon when it's time to load up. We do staking for the appetizers, calamari. Sending flowers on the table like it's Abercrombie. Niggas shooting out the clutch like they Robert Horry. I switch gears and hit the clutch, yellow black Ferrari. Riding low, sitting high. The only time you niggas drip is if you die. These niggas move like FBI, they taking bribes. Might just move like how y'all move and take your wives. Might just do it. Sipping Hennessy, a dirty Sprite. Doing 180 down the turnpike. She on her cell phone, I'm filling up her thighs. What you like, look. Sick of these niggas, get rid of these niggas. Can't write their own verse. What's wrong? E é isso aí, família, ó. Desmontei as minhas 9 todas aqui. Todas as 6. E os 2 tweets estão aqui. Os parafusinhos estão ali no copo. E é isso aí, família. Desmontado. Próximo passo, leva lá pra central do Falantes, do meu parceiro Ratinho. Parceiro velho. Mano, amanhã é nóis, hein? Se liga. Hoje é terça-feira, amanhã vai ser quarta-feira, então não sei. Eu acho que eu vou editar esse vídeo hoje mesmo, já pra agilizar, certo? Aí amanhã já vai estar montado aqui, assim eu espero, né, bolinha que apareceu aqui, fia. Aí espero que amanhã já esteja tudo pronto. Vai faltar algumas coisinhas, acho não, vai faltar 2 par de 69 de cá e 2 de lá. Mas a gente vai conseguir agora rapidão. Que Deus abençoe. Vamos conseguir já os dois par de cá e os 2 da outra porta. Vai faltar 4 no caso. Eu tenho 6 ali e mais 6 guardados, então dá 12, certo? Aí vai faltar 4, que são 8 de cada lado. E é isso aí. Aí amanhã eu vou estar levando lá pro meu parceiro Ratinho, que ele vai dar um talento. Fazer a ligação aqui das minhas novas do vídeo, da criação da porta toda. Puxando pra trás, pro módulo, certo? E é isso. O LED, eu acho que eu não vou colocar o LED ainda, família, porque ainda tem que criar tem que bolar um jeito ali. Amanhã eu vou ter que falar com o Ratinho. Eu tô conversando com ele como é que eu vou fazer pra fazer a ligação do LED aqui, ó. Pra poder ficar, vamos falar assim, fica bonito ali, certo? Aí eu tô pensando em mandar um LED também aqui, pra dar uma iluminada aqui, pra ser aquela discoteca. Mas vai dar certo, família. Vou estar pedindo a vocês também que me segue lá no Instagram, a página do canal no Instagram, Western Motovlog. Também tem a página no Facebook, que eu vou estar deixando aí nas descrições aí. Tá na descrição do vídeo, em todos os vídeos tem. E é o link da página do Instagram e da página do Facebook também. Então corre lá, já me segue. E tamo junto, e é nóis. Família, se liga, ó. Estamos postando um status aqui no Instagram, Western Motovlog. Quem ainda não segue, segue lá. Pessoal que me segue lá sabe das novidades primeiro do que aqui no canal. Então pra você ficar ligado nas novidades sempre e bem mais rápido, me segue lá no Instagram, me segue na página do Facebook, que você saberá as novidades primeiro, hein. Ó, desmontei o som do boleta. Por que será, hein? Se liga. Segue lá, família. Não sei se tá focando bem, mas tem umas fotinhas chave. Corre lá, já segue a gente, já deixa umas curtidas lá e tamo junto.
E é nóis. Boleta aqui, ó. Se liga. Uma fotinha pedreira, mano. E tamo junto. I'm a soldier. I'm a soldier. Da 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 da. I'm a soldier.